Só metade das crianças de até 5 anos é atendida em creches e escolas públicas do país. E aumentar a oferta de vagas é o desafio da maioria das cidades. A Flávia e o Tarsis não tiveram dúvidas na hora de matricular os filhos. Procuraram uma escola pública perto de casa para o Enzo, de 4 anos, e a Isis, de 2. Para nós, a escola pública, ela, acima de tudo, ela ensina não só a educação, do modo como a gente conhece, mas ela ensina as questões cidadãs, né? Então a gente sente que com os meninos está sendo ensinado, está sendo desenvolvido, eles estão tendo essa noção de uma educação cidadã, de ver a cidade como protagonista também, de ver a cidade como parte da vida deles. Só que o ensino infantil ainda precisa evoluir em boa parte do país. De acordo com o Índice de Gestão Municipal do Instituto Áquila, com dados de todos os municípios brasileiros, apenas metade das crianças entre 0 e 5 anos é atendida em creches e pré-escolas no país. É, e por que que esse indicador ele é importante? Esse indicador ele é estrutural, porque ele basicamente garante dois importantes pontos. Primeiro, preparo social. O segundo ponto é um pilar, preparo técnico, para que também no futuro essas crianças tenham condições de produzir valor, né, para a sua cidade e para o seu país. Ainda segundo a pesquisa, a região sul é a que apresenta um resultado melhor em relação ao acesso de crianças à primeira etapa da educação básica. A média é de 60% de crianças atendidas na rede pública, à frente do Nordeste e do Sudeste. Já na região norte, o desafio é imenso. A média é de apenas 37% de crianças matriculadas nos primeiros anos de vida. Há uma imensa desigualdade no acesso. Ou seja, as crianças em maior vulnerabilidade estão mais fora da escola e as crianças mais favorecidas estão mais na escola. A Band e o Instituto Áquila promovem em setembro o prêmio Band Cidades Excelentes para reconhecer as boas iniciativas da gestão pública. Mais informações, band.com.br/cidadesexcelentes. Todas as cidades já estão inscritas e podem enviar projetos até o final deste mês. A criação, a expansão das escolas públicas, as creches, são importantes também para liberar as mães e muitas vezes também os pais para liberar para o trabalho, porque não é possível trabalhar e ficar o tempo todo cuidando da família para muita gente. Então, 50% no Brasil é um número baixo, quer dizer, metade da população não tem esse direito à educação infantil.